Aprender fazendo. Aprender ensinando. Quando o conhecimento e a experiência são compartilhados, aumenta a participação de cada um e os resultados beneficiam a todos. Esse é o caminho que agricultores e agricultoras familiares escolheram para conviver com o semiárido, para ter acesso à água e produzir alimentos de boa qualidade. Ninguém melhor do que quem retira da terra o seu sustento para também extrair dela o aprendizado necessário e intercambiá-lo com os outros. É o saber das comunidades rurais que se amplia com o apoio da ASA, articulação no semiárido brasileiro. A ASA estimula a troca e a incorporação de novas técnicas de captação e armazenamento da água de chuva e trabalha pela expansão da agricultura ecológica, buscando a segurança alimentar e nutricional das comunidades. São práticas transformadoras adotadas pela ASA nos seus programas, o P1MC, 1 milhão de cisternas rurais, e o P1+2, 1 terra e 2 águas. A integração entre técnicas tradicionais e novas tecnologias sociais é uma sistemática que tem dado bons resultados. Obras essenciais para as famílias do semiárido, como as cisternas, são exemplos de como o saber pode ser construído e compartilhado. Aos pedreiros e pedreiras treinados em cursos coordenados pela ASA, se juntam as experiências e as mãos de agricultores e agricultoras. Um mutirão que se aprende fazendo e se reflete sobre este aprendizado através do ensino. Motivo de orgulho para quem participa e coloca a mão na massa. Eu vou lá, marco o buraco, aí o dono da casa vai, a família, né, cava o buraco. Depois que a família cava o buraco, eu vou lá, aí faço as peças, todas as peças, todinha. E depois começo a montar a cisterna. E quando eu tô fazendo a cisterna, aí, ai meu Deus, eu me sinto muito importante, eu me sinto, ah, velho, parece a rainha da Inglaterra. As redes locais de inovação têm ajudado a mudar a paisagem do semiárido. As práticas e manejos tradicionais se fortalecem quando as novas tecnologias sociais somam-se ao saber secular da agricultura familiar, construindo um conhecimento novo. O resultado desse diálogo entre os próprios agricultores e entre técnicos e agricultores são soluções inovadoras, com impactos positivos na vida das famílias. A grande inovação é a junção de dois conhecimentos. É o conhecimento tradicional das famílias do semiárido, que usam esse conhecimento na forma de manejar a água, de manejar a terra, de manejar suas sementes, junto com o conhecimento técnico produzido pelas organizações, produzido pela academia. Variadas formas de captar e armazenar a água da chuva são desenvolvidas no semiárido. Atualmente, a ASA, através do programa 1 terra e 2 águas, desenvolve e aprofunda 3 tecnologias de armazenamento de chuva para a produção de alimentos: a cisterna calçadão, a barragem subterrânea e o tanque de pedra, também conhecido como caldeirão. São técnicas simples, baratas, acessíveis e de domínio dos agricultores e agricultoras. E isso impacta especialmente a vida das mulheres, porque são elas que historicamente lidam com o abastecimento da água e do alimento para a família. O acesso à água e ao alimento ali pertinho de casa acaba lhe dando mais tempo para lidar com outras coisas, inclusive para participar mais da vida em comunidade, da vida no município, participação em organização política. Um exemplo é o incentivo à intensificação do quintal produtivo. Com a água da cisterna, a família cultiva frutas, verduras e legumes numa faixa pequena do terreno da casa e também cria animais, uma prática das comunidades que volta a ganhar força e é aperfeiçoada. Tem o ninho, tem o mamão, tem o sordo, tem o pimenta do reino, tem o manga, tem o coco, tem limão. Tem goiaba, tem graviola, tem acelora. Muito importante, já tinham vendido muita banana aqui. Muita mesmo, já tinham vendido muita banana, muito mamão, muita coisa. Um quintal que só tem 30 metros. As inovações aplicadas por agricultores experimentadores garantem maior segurança e soberania alimentar.
também diversificam as fontes de renda e proporcionam mais autonomia social e econômica às famílias. É o caso do modelo de produção ecológica do sítio de Seu Manuel Gavião e de Dona Maria do Amparo, em Picuí, no sertão da Paraíba. Através do sistema da barragem subterrânea, a gente já tem alimentação para a gente e para os animais o ano todo. E tudo é saudável, porque a gente não usa agrotóxico, né? Assim, a complicação mais de hoje é a gente usar o agrotóxico, que aqui a gente não usa. Os agricultores sabem que é preciso romper o isolamento. A experiência concreta de uma comunidade pode ser a solução adaptada para outra. Por isso, a ASA incentiva as visitas de intercâmbio. Os agricultores e agricultoras conhecem os sítios dos vizinhos, ensinam o que sabem e aprendem novas formas de produção. Com a visitação, todo mundo é beneficiado. O conhecimento aumenta e novas técnicas aparecem. Para mim, foi o melhor que existiu, foi as visitas de intercâmbio, né? Promovido pela ASA. O Manuel, ele aprendeu muito nos intercâmbios que ele foi lá fora, né? Só que depois o pessoal foi começar a vir para cá. Depois que ele começou a fazer as experiências e ver que dava certo. As visitas de intercâmbio é para isso, né? Para a gente trazer o conhecimento e levar também, o conhecimento que a gente tem, levar também para aqueles outros agricultores, né? É necessário que o conhecimento circule de forma sistemática. Não fique restrito a uma só comunidade. Com a divulgação, o conhecimento acumulado passa a ser uma conquista de toda a coletividade. Isso facilita a comunicação entre agricultores e agricultoras e ajuda a criar redes locais de inovação tecnológica. Diversas ferramentas são utilizadas para a sistematização do saber construído. Com a participação efetiva dos agricultores e agricultoras, boletins informativos, vídeos, folhetos de cordel, painéis fotográficos, programas de rádio e outros meios criativos são empregados para socializar as experiências e os processos de inovação. As histórias e as lições de vida de cada um passam a ser do interesse de todos. É a experiência vivida por cada família que a gente encontra a nossa principal fonte de conhecimentos. Nosso papel tem sido disseminar esse conhecimento, sistematizando essas experiências e propondo formas de intercâmbio, de troca mútua para que as redes de agricultores e agricultores experimentadores se disseminem e disseminem junto com elas seus conhecimentos para a convivência com o semiárido. Com o direito à terra, o acesso à água, ao crédito e à assistência técnica, o manejo adequado dos recursos naturais e maior produção de alimentos, as famílias agricultoras se tornam protagonistas do desenvolvimento sustentável do semiárido, uma vida produtiva, digna e com liberdade. Algumas questões merecem a nossa reflexão. Por que devemos valorizar o saber local e potencializar sua transmissão? E como isso é feito? É possível utilizar a mesma metodologia em outros trabalhos comunitários e sociais? Como garantir o envolvimento de diversos atores, como sindicatos, associações e poder público, na produção do conhecimento? Como as políticas públicas podem dialogar com o saber local sem perder a dimensão de universalização?